motorista, nós, né, sofredores do trânsito, já tão complicado nessa capital, porque a coisa é séria. Em virtude da obra de reestruturação das avenidas Juscelino Kubitschek e Visconde de Maracaju, o trânsito na região está sendo alterado. Vamos entender o que vai acontecer, o que está acontecendo, o que a gente pode fazer também. Então, balança, balança aí, por favor. A obra deu início ontem, obra de reestruturação das avenidas Visconde de Maracaju e Juscelino Kubitschek. Deu início ontem, ela vai ser feita por etapas, não vai ser feita apenas de uma vez só, sequencialmente. Será feito em etapas, meia pista. A SMTT orienta que quem transite por cá respeita as sinalizações, reduza a velocidade da via. Agentes de trânsito estarão no local para ajudar a mobilidade urbana nessa região. Estava precisando ter uma obra que a população mesmo estava cobrando. Então precisa nesse momento dessa parceria, né, para que a obra ela tenha seu andamento e seja concluída logo logo. Isso mesmo. A gente pede a colaboração de todos que transitam por aqui e daqueles que transitam por aqui, melhor falando, que respeita a sinalização, vai ter o binário. Em algum trecho da avenida, possa ser que esteja um binário, por conta da peculiaridade da pista. Tem a parte mais estreita da via da Visconde de Maracaju, que vai do São Marcelo até o semáforo ali da Horto Forte. Muito provavelmente ali a gente faça um binário para dar mais segurança para quem está executando a obra e para quem transite, evite colisões, evite maiores transtornos para quem transita por aqui. Só para a gente explicar melhor, esse trecho que é mais estreito, como ele falou, ali próximo à clínica São Marcelo e o semáforo ali da Arthur Fortes, não é isso? Nesse trecho pode ser necessário um binário para explicar para quem está nos assistindo, quem ainda tem dúvida do que é o binário, vamos explicar, coordenador? Então, o binário consiste no seguinte, a gente pega uma da pista, como por exemplo a pista aqui da Visconde de Maracaju, que tem direção a Simeão Sobral, a gente interdita ela toda, e a pista no sentido contrário, a gente divide ela em duas, onde a gente faz uma mão e contramão nessa pista que vai no sentido Maracaju. O prazo dessa obra, quanto tempo ela vai durar? É aproximadamente 6 meses de obras. Aqui nas avenidas, né? Visconde de Maracaju e Juscelino Kubitschek. A SMTT estará presente todos os dias, dioturnamente. Não sei se eles vão trabalhar pela parte da noite, mas a SMTT estará presente para garantir a mobilidade urbana e a segurança viária. Importantíssima a presença da SMTT nesses pontos que estão com obras, reforçando, é uma obra grande de reestruturação do pavimento asfáltico, mas que é feito por etapas. Essa etapa compreende aqui desde a São Francisco de Assis até lá em cima, Simeão Sobral. Isso. Vai ser feita em ambos os sentidos. Nesse primeiro momento, no sentido Simeão Sobral, ali ao lado da Igreja Espírito Santo. Fresagem e recapeamento, sempre por trecho, para evitar congestionamento e maiores transtornos para a população. Muito bom, obrigado Zuzati, muito obrigado Aline. Além do recapeamento asfáltico, o projeto contempla a reforma dos passeios em concreto, construção de uma ciclovia, construção da macrodrenagem e recuperação de microdrenagem pluvial, além de outros serviços. A gente sempre orienta, né? Recomenda, sugere, podendo evitar a região. Você faz um ótimo negócio, porque obviamente que vai complicar bastante a vida toda por lá, tá bom? 12 horas.